Paradiddle simples é um dos rudimentos mais famosos que existem e ele é formado por grupos de quatro semiconchês, geralmente dois grupos de quatro semiconchês com acento na primeira, e o importante deles é o sticking, que vai ser direita, esquerda, direita, direita. Perceba, e agora você já começa invertido. Esquerda, direita, esquerda, esquerda. Fez o duplo, inverte. Direita, esquerda, direita, direita, inverteu. Esquerda, direita, esquerda, esquerda, inverteu. Assim sendo, vocês podem perceber que o sticking ou manulação do paradiddle inverte naturalmente, ou seja, a cada grupo de semiconchês você está começando com uma mão no tempo forte. No tocante aos movimentos, por ter essa situação e essa modulação que inverte, o paradiddle simples é bem interessante. Como assim? O primeiro toque você vai ter um acento, ou seja, um toque forte, você vai fazer com um downstroke. O segundo toque, você vai fazer um upstroke com a mão esquerda, na verdade, com a mão contrária. Para quê? Esse upstroke ele vai servir para preparar o próximo downstroke que vai cair na cabeça do próximo tempo. Só que antes disso você vai ter um low stroke e um rebote com essa mão. Aí sim você inverte. Downstroke, upstroke com a mão invertida, low stroke e rebote. Daí de novo, downstroke, upstroke, low stroke, rebote. Downstroke, upstroke, low stroke, rebote. Tocado ele fica assim. Formado por um grupo de quatro semiconchês, o paradiddle simples também te dá a opção de fazê-lo em cestinas. Como assim? Você pega grupos de cestinas, quatro grupos de cestinas, e começa a acentuá-las de quatro em quatro notas. Ou seja, você vai criar uma polirritmia de 6 contra 4 e, na verdade, vai fazer a cestina com a modulação do paradiddle. E a acentuação fica dessa forma. Você vai acentuar cada quatro notas, sendo que cada tempo tem grupos de 6. Eu vou tocar para vocês aqui a 60 ppm para vocês terem uma ideia. Seis vezes o paradiddle dentro de um compasso de 4x4. E assim sendo, a quarta vez que você faz o paradiddle coincide exatamente com a cabeça do terceiro tempo no metrônomo. Percebam. Agora também a gente pode usar, até para dar uma variada nas suas frases, a gente pode fazer o paradiddle com modulação rítmica. A gente pode tocar, por exemplo, um compasso dele na sua forma normal, ou seja, em semicolcheias, outro compasso dele cestinado e voltando para ele em semicolcheias. Vejam só que legal o efeito.
E a gente também pode fazer uma progressão até mais interessante, como assim? A gente pega um grupo de quatro compassos, faz um compasso normal, outro compasso em sextina, outro compasso dobrado e mais um compasso normal, e aí você entrega a frase. Veja bem como fica legal. Você também pode entregar a frase na parte dela em sextina, ou seja, você vai fazendo um aumento, depois uma descida gradual, ou seja, normal, sextina, dobrado, sextina e entrega. Vê como fica legal. Single paradido, forma normal, groove a 100, retirada da primeira nota da base da caixa. Alternância de base entre caixa e surdo, mantendo a retirada da primeira nota. Paradido com modulação rítmica, ou seja, sextinado, primeira retirada de nota, nos pratos do mesmo jeito.